às 10 em ponto é a entrada. Mas eu só lá estou a uma. Até às 2 não faço nada. Até às 3 coisa nenhuma. Até às 2 não faço nada. Até às 3 coisa nenhuma. Às 4 horas entra o chefe e eu logo me vou sentar. Às 5 venho me morar. Ai, tão farta de trás. Trabalho na meia.